É com grande prazer que eu tenho comigo no estúdio de Gente da Nossa, pela primeira vez, a Jeanette Sousa, uma artista, atriz, e também o Ryan Scott, que é o marido dela na realidade, mas é também o marido dela no filme que tem o título de A Date with Miss Fortune. Bem-vindos ao programa. Welcome to the show, de Thank Gente da you, Nossa. obrigada. É um Thank you very much. prazer. I'm sure you know how to say obrigada em português. I do, Obrigada. obrigada. Bom dia. Bom dia, muito bem, muito bem. Jeanette, parabéns neste teu é o teu primeiro filme. Producing Sim. and writing, yes, mas Sim. como atriz eu já fiz. Várias outras coisas, sim. Sim. O que é que tens feito, mais para as pessoas terem uma ideia? Tens feito comerciais, não é? Reclames, havia tanto. Sim, e também em programas de televisão. Eu fui um series regular Sim. on North South, Meet the Browns, CSI New York, Supernatural, guest stars, vários. So this is not, your first experience on front of the camera. É a minha primeira vez. Num filme? Wearing three hats. Yeah, sim. Também és produtora, não é? Producer e também escritora. Sim. So writer, producer and that's and the same thing with Ryan, I guess. You are the main writer or is this a collaboration We're between definitely a collaboration. We co-wrote it together, co-produced, and then of course we're starring in the movie as well. Okay, well, tell me all about it. O filme é sobre quê? Eu acho que nós podemos dizer que o filme foi inspirada para a nossa relação intercultural. Sim. E que tem muitas coisas no filme que mesmo conhecer a nós e também, isso não foi com nós, foi com outros casais que nós sabemos que também tem numa relação intercultural. Sim. So, you don't want me to translate that, right? No, no, no. No, I was asking, how did this the movie come about? So, if you don't mind giving me the English description of it. Yeah, well, it's inspired actually by our real life relationship, and there's so many funny things that happened over the course of our relationship. You know, me being introduced to a Portuguese family and all the traditions and even some superstitions, and it just sort of fell into place. So we started, writing down ideas and, funny things that actually happened to us, and then it just evolved into a feature script. And then from there we thought, well, maybe we'll produce it. We thought about going out to some, some A-list movie stars for it, and then we realized that was definitely not in our small budget. So by default, we became Jack and Maria, and I think it really worked out great that we did, because I don't think anybody could have probably portrayed us the way that we can. Okay, so what the movie is about, your relationship, Maria, that meets Jack. So Jack. He's a sitcom writer who, who's minding his own business. He's about to start a new life across the Atlantic in London, and then he stumbles upon Maria in a diner, and Maria ends up saving him with an awkward encounter with his ex. And from there, a six-hour date ensues, and it's shown throughout the entire duration of the film. Oh, I see. And we keep flash-forwarding to their future life together as well. So it's sort of like they try to impress each other in a first date circumstances, and first is a really big theme in our film. So they might say, hey, I love Michael Jackson. Oh my goodness, I love Michael Jackson. Right. Fast forward 6 months later to their real relationship, it's like, I can't stand Michael Jackson, that kind of thing. So it's just one of those things that's, it's always a setup right. in the diner, and then we, in the future life together, we get to see what the reality is. Now, how realistic is that to your personal relationship in terms of the meeting? In terms of our first meeting?
I like to think that I was, depending on who you ask. I like to think that I'm a little bit more forthright than maybe Jack was. A little bit more honest sometimes. Yes, for sure. I'm not quite as superstitious as Maria. Although there are things. Tem um pouco sim, de tudo. Mm-hmm. Porque a comunidade, os portugueses realmente têm aquilo, têm um pouco de superstitions que têm. E também não é só a nossa cultura, é os gregos, os italianos, os chineses, muitas pessoas acreditam no Maui e coisas assim. E no nosso filme a gente we have fun with it. Yeah, absolutely. Mm-hmm. Não, diz-me uma coisa. Este filme vai ser apresentado agora em Toronto pela primeira vez. Sim. E o filme está a ser comparado com My Big Fat Greek Wedding. Sim. Essa comparação é uma comparação que vocês gostem? Do you like the comparison with the Big Fat Greek Wedding? Absolutely, I'll take that. It was I think the highest grossing romantic comedy of all time, so I'll definitely take that comparison. Mm-hmm. I can see it is a cross-cultural romantic comedy, so I can definitely see comparisons there, but we definitely have something unique about our film in terms of not only the structure, but just sort of the overall the overall theme of firsts, and we ask the question, what happens when all the firsts are gone? What happens in a relationship when you're living with each other, 6 months, 1 year down the line, or years down the line? How do you still keep it, keep the relationship together and romantic? Fresh. Mm-hmm. And fresh, yeah. So besides doing the movie, you're actually being maybe a couple's counselors. Yeah. You're probably giving advice to a lot of couples when they go and watch this movie for Valentine's. I don't know about that. It's a great Valentine's Day movie for it sure. Is, yeah. I think there's definitely a relatability. Mm-hmm. That a lot of couples, I think all couples will be able to relate to Jack and Maria's relationship. And comparing it to My Big Fat Greek Wedding, nós estamos em esperança que, como os gregos supported My Big Fat Greek Wedding e eles foram a raiz daquele filme e deu aquele filme muito suporte, so that it was successful. Uh-huh. Nós esperamos também que a comunidade portuguesa também pode fazer a mesma coisa que nós e venha suportar o filme, sim, ver é muito o filme. Importante absolutamente. E é uma das razões também nós gostávamos que isso acontecesse, porque o sucesso e o nome e um pouco da cultura portuguesa num filme não é uma coisa que se vê todos os dias. Exactly. É muito raro. Yeah. É muito raro isso acontecer. E também o facto que existe mais do que uma artista, a atriz portuguesa. Tem também a Nelly Furtado. Sim. Também a Nelly Furtado. E também o Joaquim Almeida, sim, que é um grande ator português. Uhum. É uma grande representação. Não, o filme vai abrir aonde? Vai abrir em Ontario, no Cineplex Vaughan, Cineplex Yonge and Dundas e no Cineplex Winston Churchill, no dia 5 de fevereiro. O primeiro fim de semana é muito importante para nós, porque se o filme faz bem, o peixe vai... Pode as outras províncias e o resto do Canadá também sim, vão mostrar interesse, obviamente. E o fim de semana, depois é o fim de semana do Valentine's Day. Yes. Portanto, é muito importante para aquela primeira fim de semana e para pessoas irem para o cinema. Para ver. Now, in terms of the marketing of the film, are you two also handling that? Or do you have a distributor? We have a distributors and a publicist. And publicist and all that stuff. And I know you have like a whole wardrobe person and makeup artist and everything coming along with you, right? Well, we have a little team. We have, yeah. It's been we do, because it's so close. The project is so close to our hearts and stuff like that. We really do sort of oversee everything. So. Mm-hmm. We're involved in all of those aspects. Mm-hmm. So. That's fantastic. So if you had to tell viewers, in a few words, why they should go watch this as a Valentine's Day date movie, how would you say it? Quando o filme foi shown, apresentado em Portugal, para nós foi uma grande alegria para ver no cinema, para ver as caras do pessoal, eles riam muito, eles choravam. So, eu acho que
o filme é um filme muito fun. Sim. E que, and if you go to the theater, it'll be 97 minutes that you'll very much enjoy and you will go on a journey. And hoje em dia nós não temos muitos filmes que fazem isso. Rir. E neste tempo no mundo é importante para a gente nós rir e ter filmes como esses. Exatamente. Isto não é um filme só para aqueles que estão a namorar ou para os casais mais novos, é um filme para todas as pessoas. Exatamente. Não é? Para os avós, os meninos, casais. Isto foi o que é que a gente, queríamos fazer. Foi escrever um filme que pessoas de todas as culturas pedirem gostar e de qualquer idade também podia gostar. The whole family. Do you think other cultures can also relate to it based on the writing of it? Absolutely. I think it's, I know that the Portuguese community will really, really like it, but it's a universal themes and stuff like that, so I know it's really going to transcend all cultures, and it's going to be very identifiable in the European, other European cultures, because there's a lot of similarities, and it's a cross-cultural love story. So there's Canada's probably the most multicultural country in the world. Absolutely. So everybody has relationships with everybody else, and they're introduced to those traditions and cultures. So a lot of I think people will really be able to relate and say, oh, I know, like, this happens all the time. Well, great. I want to thank you. I don't know if there's anything you want to add to the interview, but feel free to do so. And let's just, get our viewers to go out there and watch it right now in Toronto on the 5th. Starting on the February the 5th. 5th, 6th and 7th is our opening weekend. And after that, depois disso, o resto do Canadá, maybe the rest of Canada where the program is seen, will also have an opportunity to watch it. Fantastic. Yes. Congratulations. Thank you very much. Obrigada. And we'll talk after the opening. Sounds great. Good. Awesome. Thank you very much. Novo Horizonte e António Botelho são proativos com a sua saúde. Praticante de medicina naturopática, utiliza remédios naturais, tratamentos não invasivos e ajuda o seu corpo a restaurar-se. Quando trata da sua saúde, naturalmente vai ter uma vida mais produtiva e feliz. Visite Novo Horizonte. Consulte o naturopático António Botelho, 999 Bloor Street West.